Tá vendo essa planta maravilhosa aqui? Essa planta que não pode faltar na sua casa. Essa planta é maravilhosa e eu vim trazer para você como você pode se beneficiar tendo essa bela planta na sua casa. Por que você deve ter essa planta na sua casa? Então, se você é novo aqui, já deixa o seu like, se inscreve aqui no canal. A gente fica muito feliz com isso. E esse vídeo também é super compartilhável e vamos falar dessa planta, que eu vou falar o nome dela aqui para vocês. Mas se você já conheceu ela e sabe o nome dessa planta, já comenta aqui embaixo, tá bom? Vamos pro vídeo. Uma muda que eu ganhei, pessoal. Antes de falar sobre essa planta, eu quero mostrar que lindo que ficou o ambiente dela aqui, ó. Bem rústico. Isso aqui é um toco que eu tinha no quintal mesmo, pessoal. Eu serrei. Vi que ele se suportava, tinha 3 pés. Então eu falei, vou colocar isso aqui para sustentar essa planta e fazer um ambiente maravilhoso para ela. E aqui está a minha muda, já saindo novos brotos aqui. Olha, tá super saudável. E por que você tem que ter essa planta na sua casa? Pessoal, essa planta é linda, ela é maravilhosa. E o bacana dela é que ela é de facílimo cultivo. É muito fácil você manter essa planta na sua casa. E ela tem outro benefício muito bom, que é uma planta hiper resistente. Ela vive muito tempo. Se você cuidar bem dela, seguindo as instruções que eu vou passar aqui, você vai ter essa planta. Eu vou já revelar o nome dela na sua casa durante 10, 15 anos. Ela não vai te deixar na mão. Pode ficar tranquilo e tranquila que essa planta vai ser muito resistente, tá bom? Como que você deve cuidar dessa maravilha aqui? Ela é uma planta muito simples de cuidado. Você vai regar ela no máximo uma vez por semana. É uma planta que não gosta muito de água. Ela é bastante resistente à falta de água. E você fazendo uma régua uma vez por semana, tá mais do que suficiente para você manter ela bela assim. Olha, minha muda ainda tá pequena, mas ela vai crescer bastante, tá bom? Olha que folhas maravilhosas que ela faz. É uma planta excelente para você deixar dentro de casa, pessoal, porque é uma planta que não gosta muito de sol. Você pode deixar ela tolerando a claridade, você pode deixar ela um pouco no sol, mas não aquele sol forte, porque é uma planta para dentro da sua casa. Você pode colocar ela dentro da sua casa. Isso é um benefício maravilhoso, porque como é uma planta bastante resistente, ela vai trazer esse aspecto de natureza, esse aspecto livre que uma planta dentro da casa traz por muito tempo. E eu tenho certeza que você vai adorar ter essa planta, que eu vou revelar o nome dela agora. Se você não escreveu ainda, porque você não sabe, então tá revelado. O nome dela é Zamiokuka. Vou deixar escrito aqui essa planta maravilhosa. Você já conhecia? Comenta aí se você também já conhecia ou não, porque eu quero saber como que é a vida e o contato que vocês têm com a natureza, tá bom? Espero que você tenha gostado desse vídeo, tenha aprendido a cuidar dessa maravilhosa planta que serve muito bem para decorar a sua casa, a sua sala, seu ambiente de trabalho, seu escritório. Essa planta linda vai fazer companhia para você durante muito tempo. Eu vou ficando por aqui, pessoal, mas não esquece de deixar o seu like e compartilhar esse vídeo com o máximo de pessoas para que eles possam conhecer essa maravilha de planta que eu tenho a muda aqui em casa e estou muito feliz com ela. Ela está muito feliz também com o ambiente que a gente colocou ela aqui, tá bom? Se você é novo, não esquece de se inscrever. Leia a descrição desse vídeo porque eu tenho dicas fantásticas lá, tá bom? Um beijo no seu coração, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.